Boa tarde a todos. Meu nome é Yoshino, eu trabalho na CBA e estou como responsável pelo desenvolvimento de mercado e inovação. E em nome da CBA e do Instituto Senai de Inovação de Joinville, eu desejo as boas-vindas a todos e agradeço a participação no webinar de hoje sobre oportunidades em impressão 3D de alumínio para o setor da mobilidade. Bom, o Brasil se estruturado cada vez mais para endereçar pautas como inovação e pessoalmente é um motivo de orgulho estar aqui com vocês com a oportunidade de fomentar esse diálogo e alavancarmos juntos desenvolvimentos com essa tecnologia com cases práticos para o setor automotivo. Então aqui é a programação, né? Vou fazer uma rápida introdução sobre a CBA. Em seguida o Alexandre Cunha vai falar um pouquinho sobre o Senai. E em seguida, esse grupo composto pela Carolina Rattori, de Desenvolvimento de Mercado e Inovação da CBA, Renata Torres, de Tecnologia também da CBA, e Henrique Oliveira, o pesquisador do Senai. Eles vão apresentar sobre manufatura aditiva em alumínio, compartilhar alguns cases aí, falar de oportunidades de fomento, e ao final, abrir para uma conversa mesmo com vocês, dúvidas ou sugestões. Então, para começar, vou falar dois slides sobre a CBA super rápido. Então, a CBA é uma empresa da Votorantim SA, junto com a Votorantim Cimentos, a Nexa, que produz polimetálicos, a Cerbrag, a Paz del Rio com aços longos, Votorantim Energia, Citrosuco e o Banco Votorantim. A CBA é uma das principais produtoras de alumínio das Américas e um dos segmentos que queremos ser referência no Brasil certamente é o da mobilidade, né? O que inclui o segmento automotivo. Aí, se puder, por favor, avançar mais um slide. Bom, nesse slide eu retrato aqui que é para isso que a gente procura ter o olhar para o mercado, né? E toda a cadeia de valor. Isso para justamente conseguir maximizar a performance, né, dos produtos, das soluções para todos os elos da cadeia, de ponta a ponta. Então, por isso que a gente tem um time dedicado, né, de desenvolvimento de mercado e inovação para automotivo e também o squad multifuncional dentro da CBA, com a participação de diversas áreas. Por isso também é importante a gente falar de cocriação. A CBA possui um portfólio, né, muito robusto e muito completo, desde lingotes, chapas, folhas, perfis, além do desenvolvimento de ligas de alta resistência nos extrudados e manufatura aditiva em alumínio. Mas também queria reforçar que a gente fornece soluções utilizando coengenharia. Metodologias ágeis de desenvolvimento fazem parte do nosso dia a dia, investimentos em P&D, em conjunto com os parceiros e clientes, e esta é uma das razões que a gente está aqui hoje conversando com vocês. E no final aqui, né, para finalizar, não menos importante, é justamente a nossa capacidade de reciclagem dentro da CBA. A gente, inclusive, está agora ampliando a nossa capacidade para chegar até o final do ano em 90 mil toneladas ano. E a vocação para reciclagem do material alumínio, ela é muito consolidada, né? Como vocês podem reparar com o que acontece com latinhas de alumínio, né? E essa é uma das grandes alavancas, né? Porque o alumínio, ao fim da sua vida útil, ela possui um alto valor residual, justamente por ser infinitamente reciclável, sem perda de propriedades físico-químicas, né? E para finalizar minha apresentação, eu vou dividir aqui, gostaria de dividir uma curiosidade com vocês sobre o alumínio. É bom, como alguns de vocês sabem, o alumínio ele é produzido comercialmente há mais de um século e meio. E para vocês terem uma ideia, cerca de 75% do alumínio já produzido na história ainda circula entre nós em produtos ou como componentes do nosso dia a dia. Então, queria finalizar aqui dizendo que não é à toa que a inspiração da CBA é fornecer soluções em alumínio que transformam vidas. Obrigada. Boa tarde a todos. Meu nome é Alexandre Cunha, sou atualmente coordenador aqui do Instituto Senai de Inovação em Joinville. Queria primeiramente agradecer à CBA, né, pela confiança depositada no nosso instituto, no nosso trabalho e pelos desenvolvimentos tecnológicos que estamos aí executando em parceria.
Quero também agradecer o convite, né, para participar desse webinar, dessa divulgação, né, da CBA, no seu core, que é o material alumínio. Como é que esse material está entrando na realidade, né, da manufatura aditiva? Acho que esse é o grande mote hoje da nossa fala aqui. Eu vou falar rapidamente para vocês hoje, né, para nós termos uma ideia, principalmente quem ainda não conhece o Instituto, né, quem nós somos, né, o que fazemos aí, a nossa atuação na parte de, principalmente nesse webinar, né, de manufatura aditiva. Provavelmente muitos de vocês já ouviram falar dos chamados aí Institutos Senai de Inovação, né? Essa é uma rede hoje bem ampla no território brasileiro. Se vocês olharem aqui nesse mapa, né, nós temos hoje um total de 27 institutos dessa natureza distribuídos ao longo do nosso Brasil, né? Desses 27 institutos, eu destaco aqui, por exemplo, no estado de Santa Catarina, onde nós temos três institutos, né? Processamento a laser, sistemas de manufatura e os sistemas embarcados. Esses são os três institutos que compõem essa rede, né, do Instituto Senai de Inovação. Esses institutos Senai de Inovação, eles foram criados no Brasil por uma ideia bem diferente da realidade brasileira que a gente estava acostumado até agora, né? Que é justamente ter instituições de ciência e tecnologia que consigam trabalhar com a pesquisa e o desenvolvimento, tá? Tentando trazer novos produtos, novos processos, né, para a indústria brasileira, para vocês que hoje, né, que nos ouvem. Os institutos começaram a sua implantação em 2014, né, então já estamos aí pelo menos, né, 6 anos em operação. As operações dos institutos, elas escalaram, né, exponencialmente ao longo desses últimos anos, e o que o Senai trouxe nessa iniciativa com esses 27 institutos é muito um modelo, né, do que é a sociedade Fraunhofer, do que são os institutos Fraunhofer na Alemanha. Obviamente que a realidade brasileira em termos de pesquisa, desenvolvimento e investimentos, é completamente diferente da realidade alemã. Então, esses institutos, na verdade, esse modelo Fraunhofer, ele foi adaptado a essa realidade de Brasil, né? O importante aqui também é deixar claro que, se nós olharmos, né, para um recorte aqui de Santa Catarina com esses três institutos de inovação, todas as competências tecnológicas que esses institutos, né, que a equipe de pesquisa trabalha diariamente, né, conforme vocês podem ver aqui, elas estão diretamente ligadas ao contexto da manufatura avançada, sabendo que a manufatura avançada, né, é uma parte integrante, digamos assim, da indústria 4.0. Né? Então, todas as linhas de pesquisa e desenvolvimento que os institutos aqui de Santa Catarina praticam, elas estão completamente alinhadas hoje com as chamadas tecnologias, né, disruptivas e habilitadoras nesse ambiente, nessa indústria, nesse contexto de indústria 4.0. Tá? Então, o sistema de manufatura hoje ele está muito focado, ele tem no seu core toda a parte de desenvolvimento de processos de usinagem, na maior parte de usinagens aí com processos convencionais, né, e a tecnologia de materiais aplicados a esses processos de usinagem. O sistema de manufatura tem se destacado nos últimos 3-4 anos por uma abordagem muito, uma atuação muito forte na parte de máquinas, né, automáticas, principalmente em sistemas robóticos. Não sistemas robóticos que nós encontramos aí no mercado, mas sistemas robóticos otimizados, dedicados àquela demanda que a empresa, que a indústria nos coloca, né? O processamento a laser, ele está muito focado diretamente para os processos de manufatura empregando a tecnologia laser, e aí nós podemos destacar vários processos, né, digamos, uma visão mais macro, manufatura aditiva, subtrativa e transformativa com as suas várias ramificações nesse sentido. E os sistemas embarcados, que está localizado em Florianópolis, ele trabalha com toda essa parte de mineração de dados, machine learning, ou seja, inteligência artificial, e isso faz com que todas essas competências, conforme eu falei, né, de fazer o processo de manufatura, de monitorar, de coletar dados, de melhorar, né, de desenvolver braços, sistemas robóticos que possam carrear, né, um end effector sendo um feixe laser para esse processo, faz com que, então, como eu falei, os institutos de Santa Catarina aí atuem muito forte nessa parte de inovação da manufatura avançada, tá bom? Vamos para o próximo slide. Ok, hoje nós ocupamos, né, esse prédio que aparece aqui na foto, ele foi inaugurado no ano de 2017, né, essa infraestrutura atual que nós ocupamos hoje aqui em Joinville com os dois institutos, processamento a laser e o sistema de manufatura, é um prédio que tem aí quase 8 mil metros quadrados, né, 3 andares, onde nós temos todos os laboratórios laser, laboratórios aí do sistema de manufatura e todos os laboratórios da parte de caracterização de materiais. Se nós tivermos que fazer um recorte hoje para a realidade
de Joinville, né? Joinville hoje abriga, com certeza, o maior centro de processamento de materiais a laser no Brasil e muito provavelmente da América Latina, não sendo uma... olhando para a realidade, né? É uma estrutura realmente diferenciada para a parte de fotônica, para a parte de processamento de materiais em território brasileiro. E hoje nós temos esse recorte aqui, né? Então, na parte de processamento a laser, nós atuamos aí com toda a parte de tecnologia de manufatura aditiva, a parte de microusinagem, texturização de superfície, tratamento superficial, por exemplo, com tratamentos térmicos localizados, soldagem híbrida, usando aí os conceitos, né, de soldagem a laser mais soldagem a arco elétrico. Estamos atuando muito forte também na parte de fabricação de nanomateriais, nanopessoal importante, com a radiação laser, né? Ou seja, com a tecnologia laser. Veja o quão versátil, né, essa tecnologia é. O sistema de manufatura, ele atua muito, muito na parte de pós-processo, né? Toda a estrutura hoje que nós temos no sistema de manufatura permite com que a gente atue dentro da manufatura aditiva, por exemplo, com toda a parte de pós-processo desses componentes, quando a gente está falando aí de usinagem, por exemplo, para atingimento de dimensionais, usinagem para acabamento superficial, tratamentos, né, térmicos, tudo que a gente pode pensar como pós-processo hoje nessa cadeia de manufatura aditiva. Aliado a essas linhas de pesquisa dos dois institutos, nós temos um laboratório de caracterização de materiais que é totalmente transversal a tudo isso que foi aqui apresentado, né? Ou seja, a gente não só tem condições de desenvolver pesquisa na parte de processos, né, mas também temos condições de caracterizar e qualificar esses materiais que são processados, né? A qualificação e a caracterização desses materiais é de suma importância porque, dependendo do componente, da sua funcionalidade, da sua aplicação, diferentes propriedades são requeridas e a gente tem também como verificar de que maneira o processamento a laser, esses parâmetros de processamento, né, específico aqui, por exemplo, na manufatura aditiva, estão influenciando nas características do meu componente fabricado. Quero deixar bem claro também que nós fizemos um investimento, né, nesse último ano pesado e estratégico na parte de caracterização de pó metálico, né? Então, hoje nós temos uma infraestrutura bem avançada que nos permite entender a nossa matéria-prima, né? Que permite entender o pó metálico desde a sua geometria, desde o seu tamanho, desde a sua escoabilidade, porque tudo começa, né? O Henrique depois vai falar aí, ele é o especialista nessa área, vai falar, trazer bastante informações para vocês. Tudo começa com a matéria-prima, ou seja, o material que vai formar o meu componente. Nesse caso, hoje aqui, temos destaque para o alumínio, né? Alumínio e ligas de alumínio. Então, entender essa matéria-prima na sua plenitude, ela auxilia no entendimento do meu componente final, das suas características, tá? Nós, nos últimos 2 anos, nós temos buscado uma expansão de portfólio, né? Quando nós fomos criados lá em 2014, o nosso foco era muito trabalhar com pesquisa, desenvolvimento e inovação, projetos dessa natureza. Nós entendemos que numa realidade brasileira onde essa noção de pesquisa e desenvolvimento está em crescimento, está, né, tomando cada vez mais conta das empresas, dos nossos parceiros industriais, não seria sustentável, né, se manter somente aí durante 5 anos com o PDI. Nós entendemos também que nós temos uma ação muito importante a gente costuma chamar aqui dentro, na catequização, né? Principalmente quando a gente está falando de manufatura aditiva, na catequização dos nossos parceiros industriais, tentando mostrar a realidade, tentando mostrar o que é a manufatura aditiva, como é que ela pode realmente beneficiar os setores industriais brasileiros, e com isso a gente está expandindo o nosso portfólio, temos atingido aí um relativo sucesso. Além do PDI, começamos a trabalhar agora também em ofertar, né, como serviços técnicos especializados, toda a parte de imersões tecnológicas, capacitação do nosso parceiro industrial em relação à manufatura aditiva, em relação à soldagem a laser, em relação aos outros processos, né, de manufatura laser. Uma assessoria tecnológica, onde também nós temos capacidade de estar com o nosso parceiro industrial, entendendo o seu parque fabril, entendendo as suas demandas e trazendo um pouco desse conhecimento da tecnologia da manufatura laser. E também temos algo que é muito interessante, principalmente, né, para os que aqui estão querendo entender um pouco mais e querendo se aventurar nessa área de manufatura aditiva, temos desenvolvido uma linha muito forte agora do que a gente chama de fabricação de protótipos, né? Então, ao invés de sairmos diretamente, por exemplo, para um projeto de PDI, temos também algumas ações nesse sentido em que permite escolher um caso, um case da empresa, do parceiro industrial e explorar os benefícios da manufatura aditiva nesse sentido, que é muito o que tem hoje, né, o que nós vamos apresentar também hoje aí com os colegas da CBA e com o Henrique, que vai conduzir essa parte
de manufatura aditiva, aqui dentro do Senai, como uma linha primordial aí e principal de atuação de desenvolvimento tecnológico. Muito obrigado, pessoal. Encerro aqui e desejo um bom evento a todos. Boa tarde, pessoal. Meu nome é Henrique. Eu sou pesquisador aqui no Instituto Senai de Inovação em Joinville. Gostaria muito de agradecer a oportunidade e a confiança que o time da CBA tem desenvolvido com a gente, né, desde os primeiros projetos até agora. E vamos lá, a gente está dentro de um contexto, né, em que a gente vai abrir aqui falando um pouco de manufatura aditiva. Vamos entrar... A ideia aqui é simplesmente contextualizar para a gente poder chegar no estudo de caso que a gente construiu junto com a CBA. Depois disso, a gente vai falar um pouco da proposta do projeto, né, que a gente gostaria de propor em parceria, e uma interação, no final, com o público, envolvendo também, né, os outros parceiros com a CBA. Tá? Dando sequência aqui dentro da manufatura aditiva, a ideia, basicamente, né, de contextualizar vocês, poxa, o que é manufatura aditiva? Tá. Todo o processo que eu tiver, né, a união de mais de uma camada, né, e eu partir de um modelo tridimensional, né, geralmente, né, isso camada a camada ou em oposição aos métodos de subtração ou conformação, isso foi conceituado, né, pela ISO STM, né, como sendo manufatura aditiva. Claro que antes, a manufatura aditiva não surgiu em 2015, né, isso foi só uma norma, né, dentro da toda a normativa, isso faz parte de qualquer outra tecnologia, seja ela nova ou antiga, né, mas antigamente, ou vamos dizer assim, na década de 80, quando surgiu as primeiras máquinas, né, as primeiras patentes, estava se conhecendo, né, essa tecnologia, ou esse grupo de tecnologias, como prototipagem rápida. E até hoje ainda se escuta muito, né, manufatura rápida, e o termo com certeza mais conhecido é impressão 3D. Tá? Aqui um exemplo, né, de um combustor que é feito, só para mostrar um pouco da complexidade que a gente pode fabricar pelas técnicas, né, de manufatura aditiva. Mas por que que se fala tanto em manufatura aditiva, né? Porque se a gente for observar ali, trazendo dados de um dos reports mais respeitados dentro dessa área, né, eles estão, a Vollers, eles estão monitorando esse mercado de materiais, aplicações, tecnologias, desde 95, tá? E aí, quando você começa a observar isso ano a ano, e você vê que tem um grupo de tecnologias que elas crescem percentualmente, né, um ano atrás do outro, né, acima de dois dígitos, né, sendo que se a gente for pegar só o dado aqui de 2018 para 2017, a gente está falando de 21%, né, isso realmente é muito forte quando a gente observa as outras tecnologias de manufatura, né. Se a gente for olhar mais um pouco especificamente a parte de metálico, né, a gente está vendo que, poxa, se eu pegasse de 2016 para 2017, o número de máquinas, né, de impressoras, né, da parte metálica, ela pulou de 983 para 1768 máquinas. Né? Isso é realmente muito forte, um aumento de 80%. E dentro dessas tecnologias, a que a gente vai abordar aqui, a difusão em leito de pó, com certeza é a tecnologia que, da parte metálica, que mais tem crescido o mercado e vendido máquinas, o que mostra muito a adoção das empresas, né, sejam elas empresas que já existem ou empresas que estão surgindo por meio dela, né, para formar um mercado que lá em 2016, né, já se estava pensando em 6,6 bilhões, né, de mercado. Pensando aqui em projeções para que em 2025 a gente já chegasse em 8,4 bilhões de dólares, se a gente estiver falando só dos componentes, né, ou seja, eu saí de um 6,1 que eu teria máquinas, serviços, peças, matéria-prima, para 8,4 bilhões em 2025, se a gente estiver falando só da parte, né, de componentes fabricados. E aqui eu destaco um pouco, né, a parte de a indústria automotiva, a parcela da aeroespacial, que está no contexto em que nós estamos colocando aqui da mobilidade, né, e dá para ver que são parcelas razoáveis com relação a essa expansão dessa tecnologia. Rapidamente passando um pouco de patentes, eu gosto muito desse gráfico porque ele demonstra, né, em que, olha como eu tenho aqui
praticamente, né, um gradiente muito alto, né, a partir de 2013 para os pedidos de patente, né? E claro que eu tenho, uma coisa eu ter fazer o pedido da patente e outra coisa eu ter a patente emitida, que seria o gráfico aqui em azul. Tem um delay entre eles, mas eu posso garantir que essas patentes, elas continuam em ascensão, né? Não só pelas vantagens que a gente vai tocar aqui, mas porque empresas no mundo todo estão fazendo essa conta e vendo que realmente, para algumas aplicações, essa tecnologia, ou esse grupo de tecnologia, faz muito sentido. Aqui a gente mostra um gráfico, né, do panorama mundial, para parte, ou da cadeia de manufatura aditiva metálica. É muito mais para mostrar aqui, né, que nós temos, pô, teremos escritórios, né, de serviços, nós teremos fabricantes de máquinas, fabricantes de matéria-prima, mas olha a oportunidade que nós temos aqui, né, em termos não só de América do Sul, né, mas América Latina no contexto geral, mas no continente africano, né, tanto na Oceania como no Oriente Médio. Existem ainda realmente parcelas, e se fala em manufatura aditiva, né, é muito mais interessante você fabricar localmente, você levar sua matéria-prima para o local, né, do que você estar trazendo uma peça, né, e você, por exemplo, fabricar por demanda. E esse contexto, eu acho que mostra um pouco, né, a oportunidade que nós temos junto com esse mapa. Se a gente for entrar agora nas tecnologias, né, eu tentei trazer esse tópico para a gente contextualizar, né, que realmente manufatura aditiva é um universo grande de tecnologias, né? A ISO, a STM, né, eles têm um comitê, o Comitê F42 de normas, que em 2014, né, 2015, quando saiu aquela norma, eles definiram algumas classes ou classificações de tecnologia. E aí eles definiram como vários grupos, que antes eram uma salada de letrinhas, né, SLA, né, DLP, CDLP, poxa, se eles todos têm o mesmo princípio ativo, né, ou eles usam o mesmo princípio físico, eu posso trabalhar como classificando eles como fotopolimerização em Cuba. E assim eles fizeram para as outras sete, né, tecnologias. Dentro do que nós iremos comentar aqui hoje, eu circulei em azul as tecnologias que já estão, vamos dizer assim, trabalhando com peças metálicas, né? E mais em especial, a gente vai focar nessa tecnologia aqui onde eu estou com o mouse, que é a tecnologia de fusão em leite de pó, onde eu tenho um laser como fonte de energia, tá? Aqui eu trago um outro gráfico da AM Power, né, só para mostrar como realmente a gente estiver pensando só do mundo de tecnologias metálicas, né? Olha como praticamente 50% dela, pelo menos em número, né, eu posso estar atacando com o pó, né? Elas dependem de um pó como matéria-prima. É, isso eu acho que mostra um pouco do tamanho também da oportunidade que nós temos aqui também, né? Uma vez que aqui no Brasil a gente ainda não tem, né, em larga escala, vamos dizer assim, espero que a CBA seja um próximo, né, ou o primeiro, né, fornecedor de matéria-prima aqui no Brasil. Entrando especificamente dentro da tecnologia de fusão em leito de pó, a gente traz, obviamente, o pó, mas acho que é importante contextualizar a experiência que a gente já tem aqui em termos de processamento, né, pela tecnologia de fusão em leito de pó, de várias ligas. Aqui eu listei algumas e dei destaque para as ligas que nós estamos, né, inicialmente pensando. Claro que isso está em aberto, nós, junto com a CBA, estamos completamente abertos para que proponham-se outras ligas, né, mas pela própria natureza intrínseca da CBA, a gente já destacou aqui algumas ligas que no mundo, né, são destaque como a questão comercial, como alumínio silício 10 magnésio e o 12 magnésio. Aqui eu trouxe algumas formas de se obter a fabricação desse pó, só para mostrar que muitas vezes você está atrelado a questões de não só da qualidade da matéria-prima, né, mas a gente pode colocar qualidade como sendo um ponto em que eu vou atender os requisitos, né? É muito mais interessante você pensar do ponto de vista atender requisitos do seu cliente, né, ou da aplicação, do que necessariamente você está pensando do ponto de vista do formato, da distribuição da partícula, porque a gente sabe que realmente influencia,
mas isso, de certa forma, não está diretamente correlacionado ao atingimento de um requisito ou não. E aí eu trouxe algumas etapas de, por exemplo, olha, se eu estou trabalhando com uma rota, né, que é hidrogenação, desidrogenação e um moinho de anéis, por exemplo, jatos supersônicos, eu posso ter um determinado custo, né? Ao passo de que se eu tiver uma atomização a plasma, eu também vou ter um custo muito maior. Mas isso tudo está muito relacionado, né, com patentes, né? Por exemplo, a atomização a plasma, ela é algo muito específico para alguns fabricantes no mundo, para que estão usando isso para determinadas aplicações também. E aí é importante saber um pouco também de, olha, será que eu preciso sempre, né, de uma partícula tão esférica, né, tão perfeita, vamos dizer assim? Será que eu não consigo também, né, atingir os mesmos requisitos com uma partícula um pouco mais irregular do ponto de vista de forma, né, ou um pouco mais irregular do ponto de vista da distribuição de partícula? E essa contextualização, né, nós já temos experiência e temos trabalhado com a CBA dentro desse entendimento, né? Se a gente olhar para a tecnologia de fusão eleito de pó a laser, né, o princípio físico que se baseia ela, eu estou trabalhando com o meu laser, o foco do meu laser está na parte mais superior do meu leito, né, e aqui eu tenho a minha poça de fusão, que ela vai se deslocando ao passo, né, de que o laser vai varrendo aquela camada. Essa poça de fusão, ela atinge o ponto de fusão do meu metal e rapidamente eu tenho a solidificação, ou seja, um dos princípios físicos que a gente tem trabalhado é a solidificação rápida, ou como gerenciar essa solidificação rápida. Mas não é só simplesmente os parâmetros da tecnologia, né? Sejam elas a fonte do laser, o comprimento de onda do laser, o diâmetro do laser, a potência, né? Não só essas influenciam, mas muito... uma das grandes influências também estão relacionadas à matéria-prima, né? E aí, esse é o ponto, né, que eu gostaria de chegar para a gente também ver um pouco de como é que esses parâmetros eles podem também trazer, né, como ocorre nessa física. Aqui eu posso ver, a gente tem um vídeo mostrando como esses lasers estão atuando no leito do pó. Eu tenho um recoater, né, que é esse distribuidor do pó, e ao passo que eu termino a camada, a minha placa, né, a minha plataforma, ela desce e eu tenho a deposição de uma nova camada, né? Esse fenômeno ele vai se repetindo, né, camada a camada, até que eu forme a minha geometria e finalize a minha fabricação. Eu destaco aqui que nem todas as máquinas, né, têm três lasers, como estão colocando aqui. A grande maioria das máquinas hoje, ela só tem um laser. E aqui pode-se ver que você tem parâmetros tanto de contorno, como também de preenchimento. Dentro da nossa experiência em fusão em leito de pó, acho que é importante citar que nós temos, né, um dos primeiros equipamentos que chegaram aqui no Brasil, a Concept Laser, né, ainda era Concept. No final de 2016, a GE Additive criou uma marca específica para ela, né, e comprou 2/3 desse mercado, né, e entre elas a Concept, ou seja, hoje essa marca, né, essa máquina está relacionada com a GE Additive. E mais recentemente, em 2017, nós fizemos a aquisição de uma máquina menor, mas com muitas possibilidades do ponto de vista de desenvolvimento de materiais, seria a SLM Solutions. Ou seja, é importante colocar que nós temos a impressora, né? Ou seja, nós temos, como é que eu posso dizer, conhecimento no processamento de ligas, de diferentes tipos de matéria-prima, matéria-primas regulares, irregulares, mas existe um ponto que é muito importante, que vem antes da impressora, que inclusive eu, apesar dessa imagem não ser muito nova, né, a ideia aqui é mostrar quão importante, quão antigo é esse processo, em que eu preciso de uma geometria 3D, eu faço o planejamento dessa geometria, né, eu coloco minhas estruturas de suporte, se necessário, eu vejo como é que eu vou posicionar, orientar ela e faço o meu fatiamento ou slicing, e aí sim eu coloco isso na minha impressora. Se a gente levar isso para a realidade de fusão em leito de pó, né, aqui a gente já pode fazer uma ideia de eu ter o meu CAD, eu faço a minha orientação, né, aqui as estruturas de suporte em azul da minha peça, onde é necessário, e aqui a minha fabricação, né, por fusão em leito de pó. Só para mostrar um passo a passo, e que se eu não tiver bastante cuidado nessa parte, eu vou ter problemas aqui, né? O que eu estou processando aqui, ele é só um resultado de todos os cuidados que a gente teve nessa etapa anterior de projeto, e por isso a questão do projeto para manufatura aditiva.
Pensando do ponto de vista de vantagens, né, é importante colocar aqui de que, poxa, por que que se fala tanto de fusão em leito de pó? Né, porque a gente consegue fabricar geometrias muito complexas. Né? Se a gente for observar essa esfera, né, esses meridianos, vamos dizer aqui, eles têm 1 milímetro de espessura. Né? Como é que eu poderia fabricar isso, né, pensando que essa peça ainda é oca? Né? Como é que eu poderia fabricar isso por uma micro fundição, por exemplo, ou inclusive utilizando, né, retirando disso de um blank, né, quanto de material eu iria perder? E aqui a gente pode também usar um exemplo, né, de eu ter uma espécie de um tecido e esse tecido ter sido fabricado já junto, né, e ser articulado. Existem também novas possibilidades do ponto de vista de projeto, né, que eu trouxe só exemplos de alguns canais, né, que podem ser feitos na peça, né, ou canais quentes e canais frios, né? Isso é muito interessante, isso tem sido aplicado, um dos fontes de aplicação muito forte de adoção da tecnologia de fusão em leito de pó para o mercado atual. Né? Eu também posso pensar na parte de trocadores de calor, né? Que a gente pode, por exemplo, trabalhar com perfis NACA, né? Que eu possa maximizar essa troca que antes era feita por geometrias que não permitiam isso, né? Simplesmente pelo fato de que eu não conseguia fabricar. Eu posso também pensar em trabalhar com uma otimização do ponto de vista da topologia da minha peça. Né? Eu posso trabalhar do ponto de vista também de células de repetição, ou seja, existe realmente novas possibilidades do ponto de vista de projeto que são muito promissoras, né? E realmente poderão abrir novas possibilidades para o projeto. Pensando do ponto de vista de microestrutura, né? A gente já vem ao longo dos anos aqui, desde 2014, trabalhando no desenvolvimento de parâmetros de processamento, tanto de pós-regulares como irregulares e diversos tipos de liga. E uma das oportunidades que nós temos em trabalhar com fusão em leito de pó é se favorecer da possibilidade de você tecer, né? Eu posso me favorecer do ponto de vista de eu trabalhar seletivamente com o meu laser onde eu quero. E aí eu posso, de certa forma, construir o meu histórico térmico de acordo com o que me interessa. Eu posso orientar a minha microestrutura para uma orientação cristalina que a minha aplicação, né, demande. E isso realmente é algo muito pontual desse tipo de tecnologia, né? Ou das tecnologias de manufatura aditiva, pelo fato de você estar construindo essa peça camada a camada. E, por final, um dos pontos que, inclusive, esse exemplo é um exemplo bem forte, que é, existiam 100 peças, né, e foram transformadas em uma única peça. Ou seja, hoje, a gente tem muitas restrições do ponto de vista de manufatura, que as peças são fabricadas separadamente por uma restrição da forma com que elas serão construídas. A partir do momento que eu posso trabalhar com mais de uma peça junta, eu posso literalmente, né, fundi-las, né, do ponto de vista de observar a função dela e não a restrição do ponto de vista de manufatura aditiva, me expande a possibilidade de trabalhar com estruturas monolíticas. E aí, por que estruturas monolíticas são interessantes? Ou por que é interessante eu pensar também a possibilidade de ter customização em massa? Porque eu posso também a eliminar etapas de usinagem, eu posso eliminar etapas de fabricação de uma forma geral e de inspeção, né? Uma vez que eu vou fabricar aquela peça, eu tenho que garantir que eu vou fazer a inspeção dela e ter segurança nisso. Aqui eu trago alguns exemplos de customização, por exemplo, de juntas de uma bicicleta, né, feita customizada. E se a gente for pensar também do ponto de vista de flexibilidade desse tipo de tecnologia, se todas essas peças elas coubessem no mesmo build, eu conseguiria fabricar elas todas juntas, né, se eu tivesse ao mesmo pó. E isso realmente é algo muito interessante do ponto de vista de manufatura flexível, né? Uma vez que a minha ferramenta é o laser e não mais uma ferramenta sólida, né, que eu vou extrair, tirar material. E aqui eu não vou nem entrar muito no contexto da reutilização do material, né? Mas isso também é um ponto muito interessante que esse tipo de tecnologia vem permitindo. Se a gente for olhar do ponto de vista de conteúdo, de cadeia dessa vantagem, né, desde a matéria-prima, aqui eu trouxe só algumas imagens em que a gente pode trabalhar desenvolvimento de parâmetros, né? E aí eu posso pensar, ah, eu quero priorizar a densidade, eu quero priorizar a dureza, eu quero um determinado tipo de fase de microestrutura, né? Eu quero priorizar a minha corrosão. E aí tudo isso, a gente pode pensar em desejar uma característica dessa, né? E a gente poder
trabalhar o desenvolvimento do processamento dela, como eu também posso pensar em trabalhar com pós regulares ou pós irregulares, né? Visto que existe uma cadeia já aqui no Brasil, dentro desse caminho, a gente pode, para algumas aplicações, tirar proveito disso. Se a gente for passar também para a parte de projeto, das vantagens, né, é muito interessante pensar de que hoje muitas pessoas estão focadas na tecnologia em si, e muitos acabam de esquecer como eu posso entender, né, o projeto, como eu posso tirar proveito das vantagens dessa tecnologia para que eu possa usar da melhor forma essas impressoras. Eu gosto muito dessa imagem que mostra muito, né? Hoje a gente está muito cego pela tecnologia e acaba poucas pessoas focando na parte de projeto. Aqui alguns exemplos, né, de estruturas com otimização topológica, alguns cases que nós fizemos junto com a Altair lá em 2016, focando com manufatura aditiva e otimização topológica. Aqui outro exemplo que está muito relacionado com a parte de mobilidade, que a gente fez um suporte de feixe de mola de um caminhão, tá? E aí todo o fluxo, né, desde a parte de otimização topológica, a parte do planejamento, a fabricação, os pós-processamentos, inspeção. Aqui alguns exemplos que eu já citei da parte de canais de refrigeração. Aqui um caso que nós fizemos junto com a Petrobras e a UFSC aqui de Joinville, de um trocador de calor compacto, né, feito por fusão em leito de pó. A gente acabou de fazer uma publicação muito interessante. Essa é uma das aplicações que a gente vê um futuro muito promissor, né, não só pensando em Brasil, mas isso pensando em mundo, né, visto que a gente pode aumentar muito a performance, né, ou seja, deixar esse cara mais compacto e conseguir trocar mais calor, tá? Sem falar de todas as vantagens do ponto de vista de, por exemplo, trabalhar com ligas de alumínio, né, e a gente trabalhar com esse cara ainda mais leve, pensando na aplicação da mobilidade. E aqui a gente também tem desenvolvido, né, a parte de tratamentos térmicos para manufatura aditiva, visto que muitas das normas, né, utilizadas para fusão, para fundição, para métodos de conformação de um contexto geral, eles não podem ser utilizados diretamente. Né, a minha microestrutura, ao final do processo de manufatura aditiva metálica, como fusão em leito de pó, ele é diferente do que um de fundição, por exemplo, ou forjamento. E aí a gente acaba também desenvolvendo as etapas de pós-processamento, né? Não só o tratamento térmico, mas também uma etapa que é bem comum, que a gente tem acabado trabalhando aqui, é a eletroerosão a fio, né? Aqui um exemplo só de um flange que nós fizemos. Esse flange está instalado já há quase 2 anos, né, para demonstrar esse tipo de aplicação. Isso foi um case que nós fizemos junto com a Petrobras aqui em 2019. Aqui mostrando a etapa de usinagem, que não deixa de ser muito interessante, porque a gente acaba reduzindo muito a etapa de desbaste da usinagem, e isso acaba trazendo vantagens, né, do ponto de vista de desenvolvimento. Eu uso a usinagem onde ela realmente precisa ser utilizada. E aí toda a parte de inspeção, né, seja ela destrutiva, não destrutiva, como também de inspeções sem contato, né, que é uma das vantagens que nós temos aqui na infraestrutura. A gente pode trabalhar tanto com o braço como com a MMC. Indo agora para o estudo de caso, né, com especificamente o que nós trabalhamos, né, qual era o objetivo dele? Né? Basicamente, era a gente ter a aplicação, né, de uma manufatura aditiva metálica, no caso a fusão em leito de pó, para a fabricação de componentes automotivos. Né? Que vantagens seriam essas? A gente podia pensar tanto do ponto de vista de digitalização de estoque, né, e a fabricação de sobressalentes críticos, né, visto que isso, com certeza, é um dos requisitos muito interessantes que estão demandando a adoção da manufatura aditiva, como também do ponto de vista de performance, né? Ah, eu quero pensar em uma redução de massa, eu quero poder trabalhar com conceitos monolíticos, seja ele do ponto de vista para eu reduzir a etapa de fabricação em si ou a etapa de inspeção, ou eu posso trabalhar com a minha topologia funcionalizada, né? Eu posso pensar de funcionalizar ela tanto do ponto de vista estrutural, como de dinâmica de fluidos ou troca térmica, né? Até chegando também, por que não, no eletromagnetismo. E aqui, etapas em que nós passamos por esse case, né? Desde a matéria-prima, passando pelo projeto, a fabricação, né? Pós-processamento, sem a inspeção. A gente, junto com o time da CBA, né, selecionou um componente. Esse componente, ele tinha, vamos dizer assim, as características específicas dele, né? Era uma carcaça de um componente, e aí, com base nos requisitos dimensionais e da aplicação, foram selecionadas, né, tanto do ponto de vista do material, como também os sobremetais, como é que a gente ia trabalhar com isso também nos pós-processamentos.
na etapa do projeto, a gente acaba olhando a cadeia como um todo, né? Porque a gente não pode só fabricar por manufatura aditiva, mas considerar que nós teremos outras etapas, sejam elas de tratamento térmico, de usinagem e também de inspeção. Aqui mostra algumas etapas, né, pensando no projeto, a gente falando de como é que eu vou orientar a minha peça, como é que a gente vai posicionar as estruturas de suporte, aqui mostrando um pouco na parte interna, né, deixando ela translúcida, essas estruturas de suporte em azul, elas podem ser bem complexas na parte interna dela, né, como é o caso que está sendo mostrado aqui. Né, a gente fez uma seção transversal só para deixar isso mais claro. E aqui um vídeo da fabricação dela, né, mostrando a estratégia do laser que nós utilizamos, né, a parte das estruturas de suporte na parte interna. Aqui outro mostrando um pouco mais na câmera lenta, né, para vocês verem como existem parâmetros como o contorno, né, que é o que está sendo realizado aqui agora. E aí, no final de tudo, a gente tem a peça fabricada. E aí, nós vamos fazer o corte por eletroerosão. Aqui um vídeo da peça, né, sendo mergulhada, né, iniciando ali o processo de eletroerosão. Depois eu venho com o meu fio aqui, né, só para tentar ilustrar. E aí o fio ele passa na interface, né, entre a peça e o substrato, que também é alumínio. Dando sequência, a gente pega, né, esse protótipo, que agora não está mais no substrato, a gente faz um planejamento da fabricação, né, por meio do scanner, né, a gente não se baseia mais no CAD em si, a gente faz o nosso CAM baseado na referência que nós teremos da peça, e isso faz uma grande diferença, né, do ponto de vista de usinagem, utilizar a usinagem onde ela realmente precisa ser utilizada, e aqui a gente traz um vídeo, né, mostrando tanto o CAD da peça, como a parte CAM já feita com base nessa scanner, e depois a parte de usinagem. Aqui a parte inferior da peça, né? Aqui a operação de usinagem, de fresamento da parte interna, das estruturas de suporte, por exemplo. E a fabricação ocorrendo, né, exatamente naquela operação. Aqui algumas imagens dessa etapa da usinagem, só para mostrar um pouco mais um detalhe de quão complexas podem ser essas estruturas de suporte. E aqui algumas imagens mostrando, né, a qualidade. Poxa, eu não preciso fazer a usinagem na minha peça toda, né? Eu vou usar a usinagem onde realmente eu tenho requisitos ali que eu ainda não consigo chegar, né, com a fusão em leito de pó. E aí, acho que dá para se ter uma boa ideia, né, de quão interessante pode ser esse tipo de abordagem. Aqui mais imagens da peça da parte inferior, para mostrar a qualidade que a gente conseguiu chegar dentro dessa usinagem. E a inspeção dimensional, né, mostrando que a gente conseguiu atender todos os requisitos dimensionais da peça. Tá? Agora, mostrando aqui a peça final, né, eu gostaria de trazer, né, a enquete para vocês. Diante do contexto, né, apresentado, qual seria o seu principal objetivo em um projeto de cooperação entre CBA, Senai e Embrap? E aí a gente vai disponibilizar ali, né, um QR Code em que vocês terão essas três opções. A opção A seria o aumento da performance de um componente, né, pensando em redução de massa ou rigidez, né, ou maximizar a rigidez, redução de escoamento, né, ou troca térmica. A opção B estaria relacionado com a digitalização do estoque e a fabricação por demanda para redução de custo. E a opção C seria, né, a agilidade, né, na produção de um protótipo e a comparação com a produção convencional para validação, né, no desenvolvimento de um produto.
Eu vou encerrando aqui, né, a enquete. Muito obrigado, né, para quem votou. A ideia é que vocês também vissem, né, como tá sendo essa demanda. Claro que lá no final a gente vai abrir para perguntas e acho que vai ser uma oportunidade também, né, de vocês buscarem, né, novas informações ou até também o pessoal tirar dúvida. Eu queria aproveitar agora e trazer, né, para vocês e passar a palavra para a Carolina, da CBA. Por favor, Carolina. Olá, pessoal, boa tarde. É um grande prazer estar aqui com vocês hoje. Eu vou dar continuação aqui à apresentação. Nesse primeiro slide, eu gostaria de mostrar para vocês a evolução e perspectivas do alumínio no setor automotivo. Mudando aqui. Do alumínio no setor automotivo. Então, a gente começa aqui no ano de 1985, com o alumínio entrando aí nos sistemas de arrefecimento de motor, então nas folhas dos sistemas de HVAC, e passando aí nos próximos anos para uma onda, né, de fundidos, então nas rodas, nos cabeçotes e nos blocos de motor. Essa onda a gente percebe que tem 10 anos mais ou menos de diferença da América do Norte, mas para os próximos passos aí a gente enxerga essa onda ela muito mais rápida, já chegando, por exemplo, em componentes estruturais automotivos, extrudados, por exemplo, como peças para sistema de absorção de impacto, barra de proteção de porta e crossmembers. Isso tudo com ligas de alta resistência que a CBA, inclusive, tem prontidão de atendimento. E aqui, nosso foco de hoje, né, o destaque é também a prontidão para a manufatura aditiva, que é a proposta hoje desse webinar. No próximo slide, eu mostro para vocês um pouquinho dos cases que já existem, né, de aplicação em manufatura aditiva em alumínio. Esse primeiro da Renault Europeia, é um protótipo de motor de caminhão, onde a proposta maior aqui de valor foi a redução do número de componentes. Então, nesse projeto, a gente percebe uma redução de 200 componentes, trazendo aí maior durabilidade, resistência e fazendo com que o motor fique menor, mais leve e mais simples de montar. O segundo case, que é o da Audi, é uma sonda de exploração espacial. Aqui a gente traz como proposta de valor a questão de complexidade de peças. Então, essa roda ela foi produzida via manufatura aditiva. Então, ela tinha necessidade de ter paredes finas, e com isso, a manufatura aditiva entrou com uma solução, trazendo também bastante rigidez para o conjunto. O terceiro case, como exemplo, da Porsche. É um protótipo de carcaça para powertrain elétrico. E o principal benefício aqui que a manufatura aditiva trouxe foi a questão da gente ter integração de inúmeras partes para propiciar rigidez em áreas estratégicas. Então, aqui, além de tudo que a gente já citou, que o Henrique frisou bem, né, que são os benefícios da redução de peso, que nesse caso foi de 40%, a gente também teve toda essa questão de acústica e de integração de partes. No próximo slide, a gente fala um pouquinho das oportunidades e do que todas as empresas, né, já vêm se preparando e atendendo nesse sentido. A Volkswagen, ela já utiliza impressão 3D na área de engenharia, então ela já produz protótipos dessa forma, justamente com essa questão de encaixe de peça, fixação e montagem. A Ford, ela é pioneira na impressão 3D através de uma tecnologia que é a X1, que é a Binder Jetting. Então, ela faz isso visando também a questão de eficiência e principalmente a questão também de sustentabilidade com a redução de peso em peças de alumínio. A Caterpillar, ela já utiliza a manufatura aditiva para prototipagem rápida também. Com isso, ela consegue reduzir não só tempo de produção, como custo. Então, no case que a gente estudou, né, de 16 semanas, ele conseguiu passar para 3 dias e de um custo de 100 mil dólares de protótipo para 1.000. A GE, ela também já vem investindo há bastante tempo, principalmente para peças de avião. Então, 1,5 bilhões de dólares nessas tecnologias, inclusive adquiriu duas empresas, a Arcan e a Concept Laser, justamente para focar nessas novas tecnologias. E para contextualizar, né, a nosso grande objetivo aqui de hoje, antes de abrir aí para as propostas via Embrapi, a gente gostaria de mostrar como seria um modelo, um exemplo de modelo de parceria, né? Então, se vocês tiverem aí algum produto
que acham que é factível a gente fazer um projeto, a gente precisaria ter essa peça, os requisitos dela, geometria, algumas informações de engenharia, tempo e custo. A CBA tem prontidão para desenvolver a liga e o pó de alumínio, e o Senai entraria com toda a parte de fabricação, pós-processamento e inspeção. Com tudo isso, teríamos a avaliação de performance e custo em conjunto e faríamos aí um trabalho até comparativo com o que vocês têm hoje em processos convencionais. Esse é só um exemplo de um modelo. Nós estamos abertos para qualquer outro tipo de parceria e o Henrique vai voltar agora mostrando um pouquinho do que pode ser feito via Embrapi. Olá, pessoal. Obrigado, Carol. Uma das possibilidades, né, que nós temos de fomento aqui é o Embrapi, né? E a Embrapi, ela tenta atuar justamente no chamado Vale da Morte, né? Se a gente for pegar lá a escala de maturidade de tecnologias, né, trazida pela NASA, de um TRL 1 a 9, a gente pode trabalhar com fomento Embrapi dentro da nossa competência, que é a manufatura aditiva laser, né, voltada para a prova de conceitos até um TRL-6, que seria a demonstração em um ambiente relevante. Tá? Isso não impede da gente de trabalhar tanto no TRL 1 ou 2, como no TRL 7, 8 ou 9. Só que a gente não vai poder utilizar o fomento da Embrapi em pacotes de trabalhos relacionados, né, com esses outros TRL, somente de 3 a 6. Tá? Dentro do ponto de vista de contrapartida das empresas, né, existe a possibilidade da gente trabalhar com um terço, né, do Embrapi, né, vindo da Embrapi, e os outros dois terços sendo divididos entre os parceiros, né, as empresas, e a unidade Embrapi que seremos nós, né, do ponto de vista de contrapartida econômica, né, tanto de hora máquina como também de hora pesquisador. E aí, outro ponto que é interessante aqui é que a gente geralmente trabalha, né, com um percentual de 10%. Mas isso tudo é analisado caso a caso, isso é só para dar um panorama mais amplo das possibilidades. Outra modalidade do Embrapi, né, e para que precisa? Precisa ter um QNA industrial, né, dentro dos parceiros. Outra possibilidade é a gente trabalhar dentro do Embrapi Rota 2030, que é uma possibilidade nova, né, do ponto de vista de que eu posso trabalhar com 50% do projeto, né, sendo de recursos não reembolsáveis vindos da Embrapi e do programa Rota 2030. E aí, qual é os requisitos, né? Vamos dizer assim, eu tenho que ter o meu QNAE automotivo, tá? É, claro que acho que é importante colocar que existem mais alguns detalhes que precisam ser abordados, mas, de forma geral, essas são, eu diria, as possibilidades mais interessantes no contexto que a gente está falando, né? Do desenvolvimento de ligas de alumínio ou de pós para a indústria da mobilidade e dentro das frentes junto com a Embrapi, que nós já temos trabalhado há bastante tempo e temos já bastante experiência também com projetos, inclusive na área automotiva. Eu gostaria agora, né, de trazer para vocês, né, mas não só a Carol, mas também a Renata, que trabalha na área de tecnologia da CBA, para que a gente possa dar início à interação com o público. Tá? Pessoal, boa tarde. Nós vamos começar então aqui o nosso debate. Eu estou recebendo aqui algumas perguntas já da plateia e já vou fazer a primeira aqui para o Henrique sobre o case que você mostrou, Henrique. Qual foi o tempo de impressão dessa última peça? Então, foi uma pergunta aqui do Neymar Teles. Obrigada, Neymar. Neymar, o tempo de impressão dessa peça, né, ele girou em torno de 8 a 10 horas. Só que eu acho que é muito importante a gente colocar que a gente não fez nenhuma otimização do parâmetro, né? O que a gente pode ganhar em termos de otimização do parâmetro? Para vocês terem uma ideia, é muito comum hoje a gente trabalhar com parâmetros com espessura de camada na casa de 30 micrômetros, tá? A gente já tem desenvolvido projetos de pesquisa aplicada em que a gente chega a quadruplicar essa espessura de camada. E, consequentemente, a gente acaba também, né, por reduzir o tempo de fabricação também 4 vezes. Tá? Eu acho que é importante colocar que isso
sem sombra de dúvidas, é uma das áreas que tem mais evoluído do ponto de vista tecnológico essas tecnologias. Legal, Henrique. É, uma outra pergunta aqui, para deixar mais clara essa questão, né, de parcerias e fomentos, é possível entrar em um projeto Embrapi sem contrapartida financeira? Rê, se você quiser iniciar o nosso debate com essa pergunta. Boa tarde, pessoal. Sim, é possível. A gente consegue trabalhar aí tendo esse objetivo em comum entre as empresas, e a empresa participante, ela pode entrar com uma contrapartida econômica, que são aí as horas do time, ou disponibilidade de laboratórios, simulações, e aí não precisaria entrar com essa contrapartida financeira. Legal, Henrique, se você quiser fazer algum complemento. Acho que não tenho nada. A Renata foi muito pontual na resposta dela, não tem nada a acrescentar, não. Legal. É, uma pergunta aqui sobre a CBA. A CBA já tem prontidão para desenvolvimento de um novo case com o Senai, como esse, né, demonstrado? Então, em termos de insumo, equipamentos? Posso responder também. Nós temos, sim, essa prontidão. Tanto para insumos, nós temos algumas ligas já desenvolvidas, mas também estamos abertos a desenvolver novas ligas. E nós já temos, então, essa parceria estabelecida com o Senai para que a gente possa fazer também as impressões no laboratório deles. A gente também conta com softwares, um time bastante competente. É, eu acho que a gente tem, sim, essa prontidão. Muito legal. Então, pessoal, fiquem à vontade, nos procurem mesmo, tanto o CBA quanto o Senai, estamos totalmente à disposição, reforçando aí o ponto da Renata, para a gente fazer essa parceria, sim. É, mais uma pergunta aqui da plateia, da peça, de novo, Henrique, que você mostrou no case, né? As camadas formadas na impressão são unidas de que forma? Uma pergunta aqui do Rogério. Rogério, conforme a gente tentou mostrar naquele vídeo, né, as camadas elas são unidas por meio da fusão. Né? Uma vez que a gente funde, a gente chega no ponto de fusão do material, eu acabo não só fundindo aquele pó que estava na camada mais superior, como eu acabo também refundindo algumas camadas que estão embaixo. E aí é por meio dessa fusão, né, localizada, que a gente tem essa união de uma camada sobre a outra. Legal. Mais uma pergunta aqui da Carol Correia. O que há de cases no segmento de fixadores? Existe algum case, Henrique, que o Senai tem trabalhado? Mas já coloco aqui, né, a questão que a gente também está à disposição para trabalhar com esse segmento. Sim. A gente já trabalhou num case de fixadores, tá? Mas a gente não pode abrir isso. É um dos projetos que a gente não pode abrir com relação a isso, mas sim, né, tanto do ponto de vista de fixadores para automotivo, como para outras áreas, como a área biomédica também. Queria aproveitar até colocar um ponto com relação a isso que o Henrique falou, que a gente consegue trabalhar com sigilo, né? Então, dependendo da peça que vocês trouxerem para nós, para a gente desenvolver esse projeto conjunto, a gente não vai divulgar a empresa, a gente pode trabalhar aí com o sigilo dessas informações. Mais uma pergunta aqui, muito interessante, que é a questão, né, do tamanho da peça que é possível imprimir, né, a questão do XYZ aí, também pergunta do Neymar. Acho que isso é importante, né, frisar, né, Henrique, porque claro que existe hoje uma limitação, mas que ela também não é tão crítica, vamos dizer assim. Sim. Em geral, né, nós temos duas máquinas, como a gente mostrou ali no webinar, nós temos uma máquina maior, que ela comporta 245 por 245 por aproximadamente 235 milímetros, né, se a gente for falar do XYZ, Carol, que você comentou. Uhum. Nós também temos uma máquina menor, que ela trabalha, né, com 125, ou a gente... geralmente a altura, né, 125, e a gente costuma trabalhar de 120 por 120, tá, de lado. Muito legal. Outra pergunta aqui. Gostaríamos de avaliar a performance de um novo produto e os custos relacionados com a fabricação por manufatura aditiva.
podemos desenvolver o design do projeto em conjunto e utilizarmos esse estudo de um caso para um projeto em BRAP? Podemos sim. Nós temos, como eu mencionei, uma equipe de projetistas, nós já temos acesso a um software de manufatura aditiva também, que podem nos auxiliar nesse estudo de redesign, e a gente consegue fazer esse estudo conjunto aí para agregar ainda mais valor para a peça, trazer custo-benefício, reduzir peso. Algumas vezes a gente consegue realmente, vocês trabalham com duas peças, a gente transforma isso em uma peça apenas, reduzindo todo o lead time de produção. Então, a gente tem esse, como eu mencionei, a prontidão, a equipe, os insumos, só falta o projeto. Muito bom. Aqui da plateia, pessoal, as perguntas, elas já estão, né, é que tem um tempinho, né, para chegar aqui para a gente. Deixa eu ver se aparece mais alguma pergunta, mas se vocês quiserem fazer mais algum comentário em relação a ligas que a gente tem disponível para fazer hoje o case, acrescentar algum ponto em relação a isso. Enquanto está chegando uma pergunta aqui. Se você quiser fazer o comentário disso, depois eu faço aqui a pergunta que estava chegando. Tá. Bem. Então, a gente já tem aí duas ligas desenvolvidas. Mas, como eu mencionei, a gente tem essa abertura para desenvolver a melhor liga, dependendo da aplicação, que pode ser essas que a gente já tem esse know-how, ou a gente também está preparado para desenvolver ela desde o início. Legal. Então, vou ler essa pergunta aqui da plateia. Em relação à resistência mecânica obtida, seria equivalente a uma peça fundida para a mesma liga? Sim. Às vezes até mais, né, Henrique? Em alguns casos, a gente já vem estudando, a gente tem alguns cases CBA também, e nós constatamos aí que a resistência ela foi muito superior a uma liga fundida. É isso aí. Quando a gente está olhando para o material em si, né? Mas eu acho que é muito interessante pensar de que quando você tem agora novas possibilidades de construir aquela geometria, eu tenho ganhos também do ponto de vista de geometria. E aí eu posso explorar também minha performance, né, por meio da topologia ou da geometria da peça. E isso, com certeza, a gente pode trabalhar, né, dentro desses requisitos que serão demandados, né, pelas empresas. Legal. Qual o nível de porosidade obtido nesse processo? Uma pergunta do Walter. Olha, a gente costuma trabalhar, né, com 99,99% de densidade. E isso, até um micro fundido, né, um fundido, eles acabam nem, às vezes, batendo esses valores. Mas isso varia muito e, às vezes, você pode ter, né, densidades um pouco menores também. O teu requisito mecânico, ele pode absorver, né? Mesmo que você não trabalhe com 99,99%, você pode trabalhar com 99,94%, 95%. É muito importante também ter um entendimento de como esses defeitos ou essas porosidades estarão distribuídas para aquele seu requisito, né, que você precisa adotar. Mais uma pergunta aqui do Rafael. Existe risco de incêndio, explosão, no transporte e manuseio em pó, como a CBA está trabalhando para evitar acidentes? Bom, junto com esses estudos, a gente está realmente de olho nisso, porque para nós a segurança é inegociável, né? Então, a gente está tendo um estudo forte aí esse ano para a gente avaliar todas as características, tanto da melhor forma de atomizar, quanto a segurança, a qualidade, tudo isso está sendo visto. Muito bom. Voltando um pouquinho para falar de processo, né? Qual o melhor nível de rugosidade superficial que é possível se obter neste processo? Mais uma pergunta do Neymar. Um ponto que eu acho que é interessante para colocar é que, dependendo da orientação da peça e da espessura de camada, esse acabamento superficial ele pode variar bastante. Mas é comum você trabalhar
com estratégias como refusão da borda, né, do contorno, e você chegar ali em RAs de 8, de 6, né, até 4, já existem documentos, né, relatando isso. Mas, como eu falei, você pode, pô, se isso é um requisito, eu posso desenvolver um parâmetro e uma estratégia, né, voltada para atender ou minimizar a rugosidade. Tá? Mas, em termos gerais, esses são os valores que eu passei. Muito bom. Eu estou aqui só esperando mais uma pergunta, pessoal. Além da impressão, o Senai também faz usinagens necessárias para o produto final? Fazemos. Conforme a gente mostrou ali no final do case, né, a gente tem uma equipe muito, muito capacitada aqui, caras muito bons, tanto do ponto de vista de projeto, como também do ponto de vista de usinagem, seja ela micro-usinagem ou macro-usinagem. Nós temos duas máquinas cinco eixos, né? Uma para micro-usinagem e outra para macro-usinagem. Legal, vou pegar o gancho aqui que veio uma pergunta também nesse sentido, né? No processo de impressão, existe alguma diferença na questão de usinagem do material em relação ao processo de fundição? Existe sim. Como eu comentei, né, a microestrutura ao final do processo de fusão em leite de pó, por exemplo, ela tem características diferentes da microestrutura ao final de uma fundição. E aí é muito importante também, e é importante você ter essa infraestrutura, e nós temos isso, que a gente consegue também fazer essa caracterização da peça, né, antes. A gente, por exemplo, pode fazer a qualificação dessa peça. A gente fabrica alguns testemunhos e a gente pode avaliar esses parâmetros de usinagem nesse testemunho antes da gente chegar na peça final. Eu acho que é bacana aqui também lembrar que quando a gente compara a manufatura convencional com a manufatura aditiva, a gente não consegue pensar no mesmo processo como se fosse igual, porque no processo de manufatura convencional, você vai ter aí diversas etapas, você vai ter muito mais usinagem, e já na manufatura aditiva, você vai sair com a geometria aí muito próxima da final, e aí de acordo com as propriedades que você precisa de acabamento, isso vai determinar, né, o nível da usinagem que a gente vai fazer, mas vai ser algo muito mais superficial, não é hoje, como vocês falam, na manufatura convencional, você faz isso para transformar aquele objeto na geometria. Na manufatura aditiva, ela já sai na geometria. E aí a usinagem é somente para acabamento mesmo. E aí eu acho que, pegando esse gancho, Renata, tem um ponto muito interessante que é o uso da otimização topológica, né? Junto com a manufatura aditiva. Porque antes, quando você fazia a otimização topológica e utilizava uma tecnologia de subtração, quanto mais material você retirava, mais hora máquina de usinagem você estava colocando. A partir do momento que você utiliza um processo de adição, você inverte esse vetor. E aí, quanto menos material eu colocar, menos hora máquina de manufatura eu vou trabalhar, menos matéria-prima eu também vou utilizar, e também menos horas de usinagem eu vou precisar lá no final, quando eu simplesmente precisar chegar e usar os sinais como você colocou, né? Seja do ponto de vista para atender um requisito de forma ou de acabamento superficial. Legal. Pessoal, enquanto o pessoal, né, vai mandando as perguntas, queria compartilhar aqui o resultado da nossa enquete. Então, o item, né, mais votado, vou voltar aqui a fazer a pergunta, né? Então, diante do contexto apresentado, qual seria o principal objetivo em um projeto de cooperação entre CBA, Senai, Embrapa e algum parceiro, né? E a resposta, vamos dizer assim, mais votada foi a agilidade na produção de um protótipo e comparação com a produção convencional para validação no desenvolvimento de um produto. Claro que a gente deixou aqui, né, as três opções, elas têm de fato bastante valor e bastante benefício que a gente mostrou aqui e discutiu ao longo do webinar, mas a questão mesmo de produção de protótipo, ela, por vocês, né, pela votação, foi a que mais hoje pode ser o objetivo, ou enfim, o foco. Então, mais uma vez, reforço aqui que estamos à total disposição de vocês para discutir um projeto,
de alguma peça em parceria, podemos comparar de novo com a produção convencional, podemos validar, fazer testes, estamos dispostos também a desenvolver novas ligas, novos processos. Então, a gente vai deixar no finalzinho aqui o nosso contato para vocês poderem ficar à vontade para nos contatar. Se vocês quiserem, Rê e Henrique, fazer mais algum comentário adicional, fiquem à vontade também. Eu acho que é isso, e é pensar basicamente nas peças mais problemáticas para vocês hoje, né? Quais são as peças que vocês têm aí maior lead time? Qual é a peça que você hoje tem um problema dimensional? Ou alguma peça que você gera um problema para fazer a união dela com uma outra, né? Então, a gente pensar em transformar essas duas peças, esse conjunto aí, numa única peça, pensar em fazer um redesign, em alguma peça específica que vocês precisam reduzir o peso. Então, tudo isso, a manufatura aditiva, ela vem para trazer de benefício para vocês. É isso aí. Eu queria só complementar e agradecer, né, a oportunidade. Não é comum a gente ter uma empresa parceira desse ponto de vista, né? E eu espero que a gente consiga aqui, né, tá trazendo também cada vez mais esse tipo de consórcio, né? A gente trabalhar em parceria e ter um ganha-ganha, né? Tanto do ponto de vista das empresas envolvidas, como da Embrap, do próprio Instituto Senai, né? A gente, no final do dia, a gente está querendo tornar, né, a indústria brasileira mais competitiva. E eu acredito que hoje a gente vai terminar o dia atingindo esse objetivo, tá? Muito obrigado e que venham novos projetos aí. Legal, pessoal. Então, fica o convite de vocês nos procurarem para sermos pioneiros juntos dessa tecnologia aqui no Brasil. Tem muito a aprender e eu acredito que todos aqui conseguem, né, compartilhar um pouco desse conhecimento e a gente fazer um projeto muito legal em que todos vão aprender muito e gerar muito conhecimento. Não esqueçam, por favor, aqui está o QR Code para vocês preencherem a nossa pesquisa de satisfação. Muito obrigada pela participação de todos. Ficamos novamente à disposição e vamos deixar aqui na apresentação, no último slide, os nossos contatos. Obrigada, pessoal. Uma ótima tarde para todos. Tchau, tchau. Obrigada, pessoal. Tchau, tchau. Obrigado, pessoal. Um ótimo dia e restinho de dia para todo mundo.